Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu tô de volta com o quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje, eu vou assistir o filme As Tartarugas Ninja, Caos Mutante. E pessoal, agora eu vou mostrar alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme A Noite das Bruxas. Sabe, gente, eu não gosto muito de filme de terror, não. Pessoal, olha só essa display de chão do filme A Freira 2. Nossa, filme de terror, hein? Como você já sabe, eu não gosto muito de filme de terror, não. Gente, olha só essa display de chão do filme Fale Comigo. Nossa, filme de terror, hein? Pessoal, já tô indo pra sala de cinema pra assistir o filme As Tartarugas Ninja, Caos Mutante. Pessoal, olha só esses filmes que vão estrear em breve, olha. Legal, hein? Pessoal, já tô chegando na sala de cinema pra assistir o filme As Tartarugas Ninja, Caos Mutante. Olha, tá começando a ficar escuro. Ah, mas tá, ó, tá nas propagandas. Gente, eu tenho que desligar porque já o filme já vai começar. Meninos, onde estavam? Olha, foi mal, Splinter. Os meninos queriam comer pizza, mas eu tentei falar pra voltar. Léo! Cara, que animal. Ei, não fale mais assim. Pleno 2023. Foi mal, pai. A gente pega o Super Mosca, aí todo mundo vai aceitar a gente. Que? Não dá pra ganhar dele. A gente tem que tentar. Juntos, vocês podem fazer qualquer coisa. Manda ver, manda ver. Fica parado, manda. Fica parado. Peraí. Agora. Ai, vamos tentar de novo, só que com as estrelas ninja. E pessoal, e é só isso. Nossa, gente, isso foi bem legal, hein? Oi, gente, foi muito legal mesmo. E também não esquece de deixar o like, ativar o sininho e todas as notificações pra não perder nenhum vídeo. E também, eu esqueci de falar pra vocês no último episódio que a gente foi fazer do Aventureiros da Origem. Eu também tenho um canal, aí se chama Aventureiros do Miguel. Aí no começo tem uma carinha de óculos preto e no final também. É, pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo. E até o próximo vídeo e tchau!